levanta aí. Um, dois, três, peraí. Levantou? Agora, joga na frente, na frente. Não, pra levantar. A mãe não tá. Vocês têm que levantar. Peraí, vamos lá. Vai, vai lá. Agora vai ter que levantar o pé. Tem que pegar. Era botar uma matinha, botar uma madeira embaixo, pô, pra vocês terem apoio. É. Vai botar essa outra aqui, não? Não abre toda não. Assim ela rasga. Vai pegar na madeira, é. Rapaz, tem que pegar. Calhou? Tá muito pesado. Calhou? É. Bota a luva, Adriano. Vai, agora. Vai pra cá. Não levanta agora, não. Agora pega aí. Bota na frente. Pega aí. Vou aqui. Pronto, agora bota pra trás um pouquinho só. Vai, pega aí. Pega aí, Adriano. Vai. Puxa com a lona. Não. Puxa. Vai. Vai pescar aqui, vai. A pata dela tá presa. Bate a foto lá pra cá. A pata dela tá presa. Pronto, agora.